Bom, e a torcida Rubro-Negra, claro, não gostou nada do que viu em campo. O Atlético venceu por 2 a 1 no tempo normal, o Vasco. O Vasco desde os 41 minutos do primeiro tempo, um jogador a menos. E aí o Atlético conseguiu ainda tomar um gol e perdeu nos pênaltis. E aí, como é que fica tudo isso a partir de agora? Torcida revoltada, hein? Fala Monique Videla. Eliminação bem indigesta para o Atlético na Copa do Brasil. Nos pênaltis caiu para o Vasco, um resultado que mexeu com os ânimos de todo mundo: torcida, jogadores, comissão técnica e diretoria. E agora é tentar reencontrar o caminho, né? os trilhos aí de bons resultados na temporada. Tudo bem, foi 2 a 1 um, né, Marcelo, no tempo normal para o Atlético, só que nos pênaltis veio o baque de não ir à semifinal da Copa do Brasil. Então, realmente, esse resultado. O resultado pegou todo mundo é, de surpresa e também sabendo que alguma coisa vai ter que ser feita, né, para ajustar tudo no CT do Caju. Ontem teve treino após essa eliminação, hoje também já tem atividade. Porque o furacão encara, nesse sábado, o Fortaleza, às seis e meia da noite, na Arena pelo Campeonato Brasileiro e tem que se reabilitar. No Brasileiro, o Atlético vem de sete jogos seguidos sem vencer em casa. Nunca isso tinha acontecido, um retrospecto tão negativo. E para essa partida, o Martim Varini ainda vai esperar uma última avaliação de jogadores, enfim, porque é, foi realmente um jogo um pouco mais desgastante contra o Vasco. Semana que vem já tem Copa Sul-Americana contra a equipe do Racing. E a grande preocupação é o zagueiro Thiago Heleno. O jogador sentiu o adutor, nada muito grave, mas claro que tem que passar por uma avaliação para saber se terá condições de partida nesse sábado, por isso que ele saiu do time, ainda no primeiro tempo, perdão, no segundo tempo da partida contra a equipe do Vasco e nem participou das disputas de penalidades. E aí, de resto, vamos ver quem vai ter condição de jogar. É fato que o Furacão vai precisar se reabilitar no brasileiro para conseguir ir bem nas quartas de final da Copa Sul-Americana e, acima de tudo, resgatar a confiança do torcedor, Marcelo. Concordo com você, Monique. E agora... Via bem, vinha muito bem nas Copas o Atlético. É eliminado da Copa do Brasil para o Vasco, que não tem um dos melhores times nos últimos tempos. O Vasco é um baita de um clube, teve times maravilhosos, mas esse, especialmente, não é um time assim dos melhores. E o Atlético conseguiu ficar um segundo tempo inteiro. Com um jogador a mais, sem saber aproveitar, e o Varini mudando mal o time. Não acho que tem que mudar a comissão técnica, mas que o Varini tem que ser cobrado? Tem. Ele também tem participação direta, errou no jogo e causou a eliminação do Atlético. Foi nos pênaltis, é verdade, mas todo mundo sabia que o Atlético teria que vencer por mais de um gol o Vasco para conseguir chegar. E infelizmente não fez. E o Varini, quando mexeu, atrapalhou mais o time ainda. Claro, tem que esquecer isso agora, porque tem o Fortaleza. E no brasileiro, nesse momento, o Atlético está mais perto da ZR do que do G6. E isso também é muito preocupante. Tempo Extra. Oferecimento Lastilite, a sua escolha inteligente em BBC. Juliato Embutidos e Defumados. Perfugel Poços Artesianos. Super Paulista, o mercado da sua família. Segue Portaria Remota. Big Cores Tintas. Certeza, certeza mesmo, só coral. Gongra Multimarcas.